Há muito tempo atrás, quatro seres de luz deram esperança ao mundo. As pessoas foram atraídas pela luz, da qual elas construíram Peristilia. Peristilia, o raio da esperança de todas as pessoas, e os quatro estradas que a humanidade andava. Lá, Suzaku, o pássaro vermelho, do qual as asas, as chamas, levantavam o espírito ao alto. Ibiaku, o tigre branco, do qual os braços de aço alcançavam o conhecimento. Soryu, o dragão azul, do qual os olhos mantinham a guarda da terra de cima. E Genbu, a tartaruga negra, do qual a lâmina era disfarçada por um escudo rígido. E quando nove e nove encontravam nove, os quatro finis se tornavam. Ou deveriam vir. Essa é a terra de Oriense, o mundo pego pelo espiral interminável, aguardando o agito. Ano 842, mês da água, dia 12. Cortaremos através desses tempos sombrios e surgiremos no caminho da luz. A hora chegou, o começo de uma nova era. O Império Meritz, lar do Peristilio no Byaku, invadiu o domínio de Suzaku e de Rubrum. Depois de fazer a declaração de guerra, o exército imperial juntou as forças para avançar para Rubrum. Enquanto isso, um ataque surpresa contra Suzaku foi lançado com uma força auxiliar. Na força de escolhidos do cristal. Entretanto, os militares usaram como um crime de guerra. Estabeleceram quatro nações de Oriense e um código de paz. Byaku fez um cerco com armaduras magitec, enquanto Suzaku chamava de poderosas magias e Eidolons. O poder dos Eidolons garantiram pelo cristal, superaram as batalhas, a nave de batalha do Império. E a invasão do Império parecia ser uma falha. Mas forças especiais liderados pelo Byaku forçaram as linhas de fronte de Suzaku a mandar uma nova arma. O Jaime rendeu o cristal sem poder de Suzaku. O portal de sua fonte de magia, Suzaku se tornou sem força para resistir ao ataque do Império. A marcha imperial, Cid Autostino, exigiu o líder de Suzaku, Kalia Shival VI, a desarmar as forças e se render ao seu cristal. Com a sua conexão ao cristal cortada, seu país é inútil agora. Em 6 horas, se nossas exigências não forem respondidas, não mostraremos piedade. Suzaku perderá seu nome e será realmente manchado de vermelho. Que o cristal proteja todos eles.
Quando 9 encontrarem 9, o tempo irá fluir. O selo será quebrado. Nossas vozes irão rugir como... Eu não li. Nós chegamos. Porque sempre tem que ter um merda que não pode ver em paz com os outros, né? Olá, meu povo! Então, parece que estamos trazendo aqui Final Fantasy Type 0, tipo 0. É, cara, eu pensava que tinha esse jogo em inglês, mas não tem não. Isso aqui é uma tradução que eu encontrei. E ele é um jogo de... é tipo... deve ser tipo Dungeon of Cerberus. Ele é uma ação RPG, ele não é um RPG como eu falei lá no Final Fantasy 4. Ele é um falso RPG. Triângulo... ataque com triângulo? Pô, aí não. Comando 1 com bolinha, comando 2 com quadrado, X defende. Pô, aí não, cara. Controle maluco é esse? Bolinha ataca, comando um triângulo. Aí sim, esse aqui pra mim tá melhor. Que pô, bolinha é o que eu tô melhor configurado pra ser um ataque. Ou bolinha é o X, cara. Quadrado, não, é tipo B. É, eu acho que é o melhor pra mim. Igual com R, certo. Nosso... legenda, óbvio que tem que ter legenda. Se bem que eu acho que esse jogo já tem legenda mesmo por causa da tradução. Ele é um jogo, cara, ele é um jogo de PSP que foi dividido em 2 CDs. O bicho é grande. Só que aí nessa tradução que eu peguei, os caras fizeram o favor de meter num arquivo só. Então eu não preciso trocar, eu nem saberia como trocaria de história. Pô, mas e aí? New Game tá aqui na opção, aí tem história, multiplayer. Ah, vamos história. Não há dados. Ah, não, parece esquisito, eu vou fazer a história aqui, mas eu tenho que começar o New Game aqui. Tá certo. Aí, vamos iniciar sem essa demonstração. O destino deles é seu próprio. Eles sozinhos terminaram isso. E assim, sem ter medo da morte, eles nunca aprenderam o que significava encará-la. Guerra, 3 horas que mudaram o mundo. Dez cinquenta e um da manhã. Pô, eles só tem maior jeito de estudantes, mas tem que enfrentar uma guerra porque um babaca não pode ficar no próprio país dele. Tem que querer invadir os outros. O ponto deveria estar à frente. Todo mundo está bem? Melhor impossível. Eu vi um homem usando uma capa vermelha. Eu não. E você? Mate eles. Huh?
quê? Ok, quase lá. Nós temos que chegar até o Ace. Meus olhos. Talvez. Isso. 11:37 da manhã. Tire. Eu estou aqui. Isso. Não há nada que podemos fazer. Eu sei. Eles vão acertar as contas com os caras ali. Obrigado por virem. Vamos descansar um pouco. Seu nome? Pode ser bobo. Mas máquina foi realmente ligado a ele. Eu não vejo porquê. Oremo amaremo. Parece como chino kana. Nossa hora chegou. Máquina. Máquina. Genki de na. Cuide-se. Demo. Vem. Eu queria ver você mais uma vez.
Chichiri, ao menos estamos juntos. Não. Eu estou assustado. Eu não quero morrer. Onze e 41 da manhã. Não seja irracional. Vamos lá. Fanairo Fantasy Typo S Typo Zero. É, dá pra ver que mais uma história depressiva do japonês vai começar. Cara, só espero que eu não esteja pegando de fundo, porque tem uns filha da puta de uns do forrozeiro de merda. Os caras devem estar longe, mas cara, é mais de 10 da noite e os caras com as músicas de merda, cara, que não tinha aqui perto de casa. E olha que meu quarto pra música de longe é isolado, nossa. E é, eu tô ouvindo eles aqui, espero que não pegue não. Né? Os personagens são equipados com bracelete de vida, esses itens têm o poder de re-rise, ou seja, reviver.
Efeito status que reviverá qualquer membro do grupo que cai em batalha. Use esse tempo para aprender habilidades básicas e prepare para o desafio que estão à frente. Então, como eu falei, esse jogo aqui, ele é mais... Ele é um jogo ação RPG. Não é RPG ação, é ação RPG. Tem o RPG que é turnos, tem o RPG ação, que vamos dizer assim, vamos dizer que o... Pra mim, eu acho que o Dungeon Server deveria ser um RPG ação, talvez. Esse aqui eu acho que dá pra ser ação RPG. Como é que seria ação RPG? Igual o que a gente tá trazendo pro PS2 lá, o Genji. A gente sai na porrada com os inimigos, mas aumenta nível. Aumenta de nível. Só que o aumento de nível é... O aumento de nível é, como é que fala? É sutil. Você não sabe que ele vai aumentar de nível, a menos que ele aumente de nível. Mas vamos lá, vamos ver aqui. Ver tutorial? Ah, vamos ver tutorial, pô. Não sei como é que funciona esse troço, não. Achei que poderia ser um jogo de RPG. Então a gente, básico do PSP, é o analógico para mover, direcional, ele vai ajustar a câmera como sempre, R reseta a posição da câmera. Estranho, eu vi que lá que o R também é para trancar o inimigo. Não deve ser muito diferente do Dark of... Dark? O que eu tô falando do Dark of Cerberus? É o Crisis Corpo. Vamos dar honra ao homem que morreu. Ah, só que é sacanagem se vocês forem ficar conversando durante a batalha. Ah é, o Ace, as armas são meio estranhas. O Ace, ele, ah lá, tá mostrando ali a HP deles. X-Wall? É pra defesa, X. Triângulo muda deck. Ele vai dar uma de Yu-Gi-Oh nos caras. Ah lá, ó, acha o negócio do Império e destrua. É o negócio que tá impedindo as magias. Esses, os números aqui, entendido. Pelo que eu percebi, eles conseguem que o cristal te proteja. Que a força esteja com você. Meu objetivo, Cupo. Cupo tem mob aqui. É, pelo que eu já vi, o Ace... Pô, ele é o Gambit, mano. Agora o ruim é que, pô, eu vou ter que meter uns códigos aqui, cara. Pra prestar atenção, porque se for pra eles ficarem conversando durante a batalha. Destrua todos de uma vez. Então, o que eu ia falar, eles são números. Ele não tem número, ele é Ace, ele é o Ace. Aquela ali acho que é a 11. Esse aqui eu não lembro qual que... Ah, pô, ah, não. Ela é a rainha, é a Queen. Ah, ele é o 9. Eles têm números. Cada um tem uma arma também. É tipo esse galera aqui, esses estudantes, eles são tipo o... Como é que fala? Esse é o tipo... como é que fala? Qual é que eu poderia dizer? Ah, os... Before Crisis, lá os turcos. Eles são equivalente aos turcos lá do... E eu tô falando aquele do celular, que eles não tinham nome, eles recebiam o nome das armas deles. Que é o caso que tinha shotgun, guns, o lancer, as coisas assim. Vamos lá. Só que esse também, como o... Ataque básico. Pô, esse negócio não tá minha... Toma a carta aí, o Yu-Gi-Oh! Fantoma é misterioso, substância brilhante derrubada pelo inimigo quando eles são derrotados. Pode ser coletado segurando R, então aperte bolinha, triângulo ou quadrado. Fantoma irá recuperar uma quantidade de pequeno de MP quando juntado. Também causará que o corpo do inimigo exploda, lidando com dano com outros próximos. O que eu ia falar? Eles, pelo que eu vi, eles não precisam do cristal para poder usar os poderes deles. E tem um aí deles que invocou o Dark Odin lá na abertura. Ah, não sei se é Queen.
era só aquele? Às vezes um aparelho de energia pode bloquear o progresso também da área, isso é chamado de Pairing. Ele pode ser removido encontrando certas condições, tais como despachar o líder do inimigo, juntar o fantoma de áreas imediatas, ou derrotar todos os inimigos disponíveis no radar. Tem dois inimigos ali, experimente achar as condições necessárias. Estabelecendo. Então, é o que eu falei, segurar o R e você tranca o inimigo. Múltiplos inimigos, tá. O personagem para o HP devagar, quando parados, quando armas são abaixadas, ou quando não tem inimigos. Pra aumentar ou baixar a arma, L mais R. Dash X, blá, evitar inimigo. Olé, olé. Mudando de personagem ativo, segure L e aperte para os lados para direcionar. Diferentes personagens podem ser usados para adaptar as condições de batalha. Note que trocar personagem é drenar a nova habilidade. Para trancar inimigos, às vezes o ícone amarelo aparecerá, chamado Break Sight. Inimigos atacam, quando o Break Sight aparece, não serão mortos instantaneamente. Mas levaram muito mais danos de ataque do que normal. Uhul! Lepolé! Como fala? Eu não falo francês, né? Então tem que imitar o Gambit, não. Às vezes um grupo de inimigos será comparado com um líder de unidade. Marque o ícone próximo ao nome do líder. Se a unidade é derrotada, a batalha terminará imediatamente, mesmo se os outros não estiverem derrotados. É básico. Quando o líder é derrotado, qualquer inimigo tentará fugir de batalha, também marcado por P-Site. Se o inimigo não fugir de batalha, basta se render. Itens adquiridos de inimigos que se render, aproximando deles com bolinha. Ponto selo de cura. O personagem terá HP e MP curados. Será encher. Eu pensei que era de salvar. Nossa, quando ele fala que cura tudo mesmo. Ah. Tá me... Ele tá mostrando como se. Só sei. Personagem ativo, mostrando a parte de baixo, feitiços, dano, força. Feitiços bom, área de afeto de dano. F, spells de longo alcance. Nossa, deixa esse bosta me acertar. Ah, chegaram dele. Juntando durante o fantoma do R e triângulo, papai no corpo inimigo. Esse bosta tá me atacando. Tem que ver se a bosta do. Pô, qual é que eu pego esse negócio aqui no chão?
Tô desgraçado, quer tomar? Vai tomar, cara. Tá atacando meu grupo. Seu merda. É que tinha uma pessoa caída no chão com um negócio brilhando ali. É, que bosta essa aí, ó. Vai me atacar, meu filho. Eu quero andar. É que legal, não podemos. Eles estão ali ou o ataque tão. Pô, minha magia não chega nele, não. O que no mundo? É, ele sobreviveu, mas. Não sei o que era aquilo lá, não. Ele sugou os mortos. Nossa, que aleluia, passou das. Na verdade, antes dessa quase 11, 15 para as 10. Os favelados estão tocando a música ainda alta lá pra caramba. Mas parou com a. Diminuíram. Ué, foi isso? Diminuíram a porcaria do som. Cara, puta que pariu, cara. A maioria. Ah, memory tag. A maioria é gente idosa que mora pra onde eu tô, cara. E os caras. Essas bosta vêm tocar essas porcaria de forró horrível. Achando que tá show, achando que tem gente gostando. É só porcaria gostando dessas merdas. Objeto interagir. Por que objeto pode interagir com. Será marcado com a flecha em cima? O objeto é tão usado pra ativar com bolinha. Ah, eu posso salvar em qualquer lugar. Falando nisso, vou até salvar aqui já, porque por enquanto eu não tô com. Dando código não. Parece um resultado ali, mas. Encontrei ele, se movendo. くだらないことで連絡をしないでください。くだらないって。そちらはどうですか。予定通り作戦を開始するか。こちらもです。シンクのところは。 Só tem inimigo pra cá agora. Tranca isso. Esse aqui era o melhor. Suzaku começou a ganhar terreno no conflito de liberação, tomando forças imperiais por surpresa. Entretanto, a operação agora estava na terceira hora. As unidades novatas entraram em batalha e foram destruídas pelas forças imperiais.
Muitos quadrantes foram dados objetivos impossíveis e não puderam alcançar seus objetivos. E as tropas de chão ainda foram cortadas de sua maior arma, magia. Sem força e vulneráveis, as casualidades aumentavam escalonadamente. Ainda os reforços da academia não tinham desistido da luta. Classe Zero, você copia? Esse é reconhecimento. Nós encontramos um dos Jammers. Cara, eu vou ter que... Está dentro da nave de Biako, está docado aqui. Eu guiarei vocês. Louco, mas o jogo não salva não, pô. Ou não tem save, sei lá. Aborto a missão. Pô, eu tenho que... Ou, tipo, enquanto eu tô no start, ainda continua o movimento, cara. Nível 8, eu tava enfrentando os bichos de nível... Os caras... Pause. Diz que é pause, mas é que, ó, se é pause, por que que eu... Vamos ver, eu apertei... Ah, olha só, tem pause. Mas eu tenho que apertar start e apertar pause dentro do start, é brincadeira. Mas tenho certeza que aquele dragão não tá ali pra dentro. Select não fala nada, só que... Eu tenho os meus save. Então tá salvo aqui, pô, já tá 40 minutos aí. Então a gente tá na primeira missão, temos que destruir o Jammer dos malditos de Biako aí, porque estão... Tá interferindo no sinal do cristal e tirando toda a magia. E como ele falou, ele usou um termo ali de escola. Realmente, eles são tipo os Seeds do Final Fantasy VIII, mas aqui a coisa tá muito mais séria. Porque no Final Fantasy VIII eles são mercenários, eles são contratados para fazer as missões. Aqui eles estão defendendo o país deles. Mas tá aí, meu povo, começou aí Final Fantasy tipo zero. Então foi dividido aí em quatro. É equivalente ao. Só que deram os animais sagrados lá do Oriente. Pros quatro países. Só que o Biako aí, que se tornou um país militar e filha da puta aí, decidiu que queria invadir e tomar o poder de Suzaku aí, que é dos estudantes. É, já deu pra ver que é igual lá no Final Fantasy XV. É aquele país que era mais tecnológico que invadiu o país que era mais na magia lá do príncipe. E aqui só o que eles fizeram foi usar uma tecnologia para cortar a magia, porque eles não teriam chance. Porque quando deu pra ver lá no início, eles estavam usando eu não lembro qual que era o outro Eidolon, mas eles estavam usando Bahamut. Só que assim cortou a magia, eles perderam o Bahamut e perderam a vantagem deles. Só que por algum efeito, esses 9 de 9, que encontrou 9 peças de 1, eles não precisam do cristal para usar magia. E o Ace aí é um Gambit com Yugi aí, que usa cartas para atacar. Cada um deles tem uma arma, até onde eu sei. É, aquela ali não tem número, ela é rainha, ele é o Ice. É, acho que são 4, acho que talvez, sei lá, equivalente a cartas. É, eu acho que eles são todos baseados em cartas, o número deles. Ele é o Ice, ela é a rainha. Esse aqui é o 9. Deve ter o Valete, obviamente deve aparecer o Coringa aí. Eu acho que o Batman não vem não. Mas a gente continua a missão aí de destruir o Jammer no próximo episódio. Já ali tô vendo que a gente vai ter que... Vai ser um boss ali, um dragão vermelho. Mas a gente continua no segundo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.